Boa tarde, meu nome é Giovanni Augusto, aqui a gente está da Feira SAIG 2018, um sucesso, uma feira que está muito grande, ficou maravilhosa e hoje a gente está aqui no estande da Rola, que o gerente de produz os lotes. Lote, eu queria te perguntar um negócio, qual foi o V LED Printer versa UV? O que ela tem assim? Porque eu estou vendo aqui essas impressões, eu estou vendo aqui o verniz localizado, alguma coisa. O cara que compra essa máquina, vai usar isso em quê? Para que ela serve? O que ela pode proporcionar de rentabilidade ou de ser exclusivo numa região que ele trabalha? Fala para nós um pouquinho dessa máquina. Sim, Giovanni, então, a gente tem essa linha UV, que o propósito dela é trazer o diferencial, onde você não vende um metro quadrado, você vende um produto em si. Por que você consegue isso? Porque você tem uma tecnologia de impressão sobre camadas. O que seria isso? Você consegue fazer algumas brincadeiras. Como ela trabalha com semi, branco e verniz, você consegue simular, por exemplo, texturas, relevos, verniz localizado, algumas partes da imagem, onde você consegue perceber visualmente, você consegue perceber ao toque. E com isso você consegue agregar muito valor no seu produto final. Você não vende metro quadrado, você vende o produto em si. Então, se você conseguir perceber aqui, ó, a gente vai perceber que tem a imagem semic e alguns postos da imagem você consegue, consegue aplicar o verniz localizado, simulando várias camadas de verniz, desde 1 até 7 sobreposições. E com isso você consegue simular relevos. A gente percebe aqui gotículas na lata da Pepsi. Você consegue simular aqui o brilho de uma água, de uma champanhe estourando, sentindo ao toque visualmente, ali o molhado, né? E aqui, por exemplo, o lagarto, né? Você consegue simular também, por exemplo, a textura desse animal, né? Então você consegue brincar com tudo isso, tendo criatividade, conhecendo de software, você consegue fazer aqui milhões de aplicações onde o valor vai ser muito mais agregado do que uma impressão comum que a gente está acostumado a ver, né? Bom, então a gente viu uma coisa, que é sair daquela briga de lona e vinil, lona e vinil. Então essa marca, a Versa UV, ela vem para tirar do mercado essa briga de lona e vinil. É uma máquina que tem o seu custo-benefício muito atraente, mas principalmente ela faz coisas muito mais atraentes do que você possa imaginar. E principalmente, então, se para concluir, você consegue fazer isso tanto em materiais rígidos, como flexível, desde vinil, placas, acrílico, etc. Então você consegue ter uma gama de aplicações. Então eu pego uma lona, eu imprimo e eu consigo fazer um negócio deles. Então isso é para sair da mesmice que o mercado está, da lona e do vinil. Qualquer coisa.